Olha, na realidade, a gente tem que trabalhar com o que os técnicos apontam para nós, né, da saúde, e a previsão é de que a normalidade só volta com a vacina. Então não adianta que enquanto não vacinarmos toda a população, nós teremos muitas dificuldades. Então a gente fica muito preocupado com essas aglomerações que existem. Infelizmente, algumas festas clandestinas ainda acontecem, né? Nós temos bares com vídeos que nós recebemos com muitas pessoas, todas sem máscaras. Isso é um risco muito grande, porque a prefeitura vai fazendo a flexibilização de acordo com a queda dos casos e até para que as empresas tenham um fôlego econômico, senão você acaba quebrando as empresas. Só que à medida que vai flexibilizando, as pessoas vão ficando mais à vontade, elas acham que está tudo certo, né? Esse é um problema sério, os números voltam a crescer. Então a prefeitura vai ficar monitorando, se percebermos que os números voltam a crescer, tomara que não, né? Nós teremos que novamente fazer medidas restritivas. E assim nós vamos levando, pelo menos acredito, até setembro, outubro, quando grande parte da população vai estar vacinada.